também, mas a gente tem poucas camisetas ali, tem umas G's que são grandonas, tem feminina pra caramba, e tem CD também, tem tudo ali. Berim tá vendendo CD pra nós aí. Berim? Tá lá. Aí tem CD do novo EP e tem CD do novo também. Do show, tá de boa? É, tem algo pra falar. Ó, tá bom? E é isso aí. Palmas pro Túlio aí, um dos caras mais fortes do mundo.
Thank you.
a gente fez uma viagem, que foi uma van para todo mundo, e essa música se chama Tura, do Jean, e sintetiza a amizade assim, que a gente tem. Estava do peito, do peito. Tem uma coisa de intenção.
Agradecer ela também, agradecer todo mundo que colou. Foi um evento de alto show foda, velho.